mandaram, peraí, me mandaram pra fazer uma comparação de Pampers aí no Brasil. E eu falei e assim, caraca, R$70, é, quantas fraldas? Agora depois eu vou falar a minha, como eu pensei na minha cabeça. Sempre os 88, que é aqueles que mijam um pouquinho, às vezes. Para de falar bobagem. 24 e 27, ó, 88 fraldinhas. Tem aqueles que faz pouco xixi, né? Um pouquinho, né? Ó, 92 fraldas, 24 e 27. Tem pro 100 que precisa das extras. É. Tem pro 62 que nunca precisa de fralda. Só que, ó, 74 fraldas, 92 fraldas, ó. 24 e 27. Aí você está procurando pacote com 128 fraldas. 128 fraldas. Quanto é para aqueles daí, que Larissa? Fazem muito xixi. Quanto está esse daí, Larissa? Só 31 dólares. 31 e 12. Ó, 128 fraldas. Na verdade, 32 com a taxa. É, olha só, gente, que absurdo, né? E aí tem a marca aqui, ó, Parents Choice. Tá vendo? 13 dólares, 100 fraldas. Ó, 100 fraldas, 13 dólares. Cara, e é boa essa fraldinha. Tem muita gente aqui nos Estados Unidos que usa, ó, 5 e 14, ó, 24, ó. Compensa comprar mais essa daqui de 100 fraldas por 13, né? Não é muito fralda da pequena Sofia. Ó, oh, tem... Princesinha Sofia, desculpa. Tem as fraldas com os personagens, tem até do Mickey Mouse, olha. Tem fraldas com personagens, olha. De um trenzinho, do Miles da manhã, um bagulho assim, como eu lembro. Dá uma olhada, tem até de personagens, olha. 25 dólares, olha, tem até da Hello Kitty. 25 dólares. E dos carros. E aquela marca que eu falei pra vocês aqui, ó, Parents Choice, tem até de filme também, do Madagascar. Daquelas por semanal, que é 21 fraldas. Ó. Por 6 dólares, tá bem barato. Cara, tá bem barato as fraldas aqui em comparação aí no Brasil, gente. Olha, ó, 96 fraldas essas aqui. Porque 106. É de personagem, R$37,94. 116. Ó, 116 fraldas. Não, 132 por 37 dólares. Por 37 dólares, ó, ainda desenhado. Eu te pergunto, Thomas. Aqui é 116 por 37,94 e aqui 132 por 324. Qual você escolhe? É que essa daqui é maior, ó, tamanho do 3, 4. Aquela ali é 2, 3, tá vendo? É por tamanho. Olha a cadeirinha também, ó. 30 dólares. 30 dólares, cara, e a de 65. Olha só. 30 dolinhas. Mas também tem a de 169. É, aí tem as mais caras, né? Tem a da Graco, ó, R$44,98. Tem aquela super segura, hein? Aquela super top, top do negócio. Mas eles têm todos os tamanhos, ó, é, mãe. É, dá pra mudar tudo, é. Pra você que tá gravidinha aí, olha só. Gente, aqui é barato as coisas em comparação aí no Brasil. Olha essas cadeirinhas maiores, ó, R$44,98.